Quero convidar a todos os agentes de saúde e os agentes de combate às anemias do estado de Alagoas para participar da greve geral nacional da nossa categoria, que será no dia 20 de junho. Contamos com cada base, com nossos municípios, contamos com cada companheiro, para que possamos segurar com as duas mãos e com toda a força essa luta, para que possamos conseguir o reajuste do nosso piso. Sindax AL conta com você no dia 20 de junho, para que possamos mostrar a nossa força.